Nossa, já tá. E aí, Bruno? Ô, mestre. Beleza? Como você tá? É, você. Já vem, já. Agora vai. Vou começar o grau aqui. Beleza. Chegada à Noite Bus, consórcio das Noroeste. Aí, ó. Noite Bus na Bus Brasil, 15ª Bus Brasil Fest. Mulher no comando aí, eu esqueci o nome dela.
aí? Beleza? Boa! Vem! Você sabe bem como é que tá? Vem! Norte, mano. Quem chamou? Da sua mãe, você deixa o farol.